Santíssima! Viva! Viva! Sol! Viva! Mãe concebida sem a mancha do pecado original! Viva! Viva nossa mãe preservada de toda mácula de pecado! Viva! Viva nossa mãe toda bela, toda cheia da graça de Deus! Viva! E agora, voltados de novo lá para a entrada, vamos acolher Santa Bárbara, que nesse mês de dezembro, no dia 4...